Fala pessoal, quem vos fala novamente é o Brum e hoje eu vou estar fazendo um unboxing e primeiras impressões dessa coisa aqui, ó. Esse headset, o headset do PlayStation 5, o Pulse 3D. Esse headset eu vou estar testando ele, pessoal, no PC e vou estar dando aqui as minhas primeiras impressões e sem mais delongas eu já vou pro unboxing. Temos aqui a caixa do Pulse 3D. Aqui o símbolo do PlayStation, o nome. Aqui do lado a gente tem algumas informações também, mostrando o conteúdo, né, da embalagem. Aqui algumas funções, o verdadeiro som dos seus jogos. Mostrando aqui algumas funções, né, do controle, os adaptadores. Aqui é a compatibilidade, mas no caso a gente vai usar no PC e no site da própria PlayStation ele fala que é totalmente compatível. Está abrindo aqui com o meu estilete. Vou tirar essa fita aqui. Com cuidado. Porque eu não tô querendo machucar muito a minha caixa, não, minha embalagem. Vamos lá. Aqui a gente tem parece ser alguns manuais. Esse pequeno manual aqui. Um guia de início rápido. Mostrando, né, alguns recursos aqui desse headset. Depois eu chego a dar uma lida. Veio essa embalagem aqui de tortinha do McDonald's, onde a gente vê aqui os cabos, né? Esse daqui é o cabo USB tipo C, que a gente vai utilizar, né, para estar carregando o nosso headset. Aqui, ó, essa daqui é a ponta tipo C dele. E aqui o outro cabo que deve ser não, esse daqui é o adaptador, que veio aqui também. Adaptador wireless, né, que você vai estar utilizando aí no seu PS5, PS4, no seu PC. Você vai ligar ali em uma das portas USB desses dispositivos. E agora sim, a gente tem aqui o cabo 3.5. A gente está ligando qualquer dispositivo, né, celular. Ligar no seu PC também, ligar no seu console, no seu controle. E aqui agora em mãos o tão guardado e o mais importante, né, dessa caixa. Aqui a gente vê que não tem nada dentro, né? Só essa embalagem aqui de ovo que veio com o headset. E aqui, ó, um headset bonitão com esses detalhes brancos aqui na sua haste. Cara, a construção dele parece bem simples até. Sei lá, tem até uma cara de ser frágil. Pode ser impressão. A gente vê aqui os botões, né? Acabei de ligar ele. Aqui embaixo fica todos os botões. Tem a entrada tipo C, a entrada P3. Tem o botão aqui de silenciar, volume. Tem esses controles aqui, ó, aqui, modo game. Tudo mais. Interessante, interessante. Que essas espumas dele são de couro sintético. Ele estica bastante. Se você então tiver um cabeção aí, ó, não esquenta que esse headset vai servir na sua cabeça. E é isso. É interessante também falar aqui em relação a usar em controles e em outros consoles. Eu vi que aqui no controle do Xbox dá pra gente conectar, ó. Ele aparece aqui como fone de ouvido do Xbox. Ou seja, dá pra usar no PC e no Xbox também via o cabo P3, tá? Salve time, vocês estão bom?
Vambora, Phoenix. Tomando a visão. Vem, time. Nossa, estava no outro bombe, mano. Por que esses caras estavam lá? Viu o inimigo? Esse aqui é o mal, mano, do Valorant. Lá vai cá. Valorant, mano, esses caras aí, mano. Restam 30 segundos. Último jogador vivo. Spike plantada. Próximo. Não teve nem chance, vai. Mas tá interessante, eu tô ouvindo os passos dos jogadores, a direção. Tá razoavelmente bom. Eu tô num volume bem alto aqui também. Não sei nem se tá no máximo. A gente vai estar próximo. Agora sim. Nossa, muito alto. Diminui aqui. Uns 3 volumes. Bora pegar os idiotas. Aproveita, ó. Vou deixar aí na descrição o link da minha plataforma roxinha. Deixando o primeiro comentário. Segue lá. Vai, Jet. Tomando a visão. Cortando a visão. Vocês, dá licença aí. Opa. Onde ele tá, Jet? Sei exatamente onde Resta um inimigo. Tá aqui comigo. Eles vão temer. Caraca, eu lutei e morri ainda. Eu sou muito ruim, velho. Na moral. Último jogador vivo. Resta um inimigo. Onde tá o outro? Vocês sabem? Tava na B, aí no meio. Tá na sua frente. Nice. É isso aí. É o Braia. Tomando a visão. Já tem A também, meio. Restam 30 segundos. Cortando a visão. Último jogador vivo. Onde? Esquerda. Resta um inimigo. Ult pronto. Spike plantada. GG Easy. Cadê? Melhor parar. Corra. Fuja. Tomando a visão. Cortando a visão. Me pegaram. Ruxa, né? Porque o time não ruxa. Mas culpado. Perdemos. Último jogador Como a gente mereceu muito perder. Mereceu muito. Inimigo abatido. Na cabeça. Olha essa. Spike plantada. Resta um inimigo. 3.
Céu. Não foi nada. Foi mal, foi Merecemos mais muito não. perder. A gente mereceu muito perder. É o time, né? E eu faço parte do time, então a gente perde junto. Mas é isso daí, pessoal. Teste aqui em game. Foi muito interessante, tá? Deu pra ouvir o espaço tudo certinho, da direção esquerda, da direita, esquerda. E também já fiz aqui já o teste do microfone, né? Em call, em game. E tá interessante. Agora estou aqui com as conclusões. Aqui as conclusões, né, do headset Pulse 3D. E a sua utilização aqui no PC, porque eu não consegui ainda comprar o PS5 e eu ainda tô pensando se vale a pena, porque com ele lançado eu tenho pensado que não é uma boa ideia no momento, vou deixar mais pra frente mesmo. E eu tive uma boa experiência até com esse headset aqui no PC. O áudio dele limpo, flat, ele já é bom, a maioria das coisas que eu faço, tanto para ouvir música como para jogar, eu conseguia ouvir os passos ali no Valorant, que foi o jogo que eu testei aqui. E ele funcionou muito bem para isso, para jogar. É um headset sim que tem esses benefícios, tem as suas desvantagens também, que eu cito, que é a questão do... Aqui no Windows, eu não consigo controlar o volume pelo Windows, não apareceu essa função. Ele não tem um software aqui no Windows, né, que eu possa gerenciar ele melhor, configurar personalizado, por exemplo, para jogos, igual eu faço no headset da Logitech que eu tenho aqui. E também a gente pode ver algumas limitações também, por exemplo, ele não vira pro lado aqui, ó, ele é firme, a estrutura dele, igual alguns headsets, né, que ele faz essa curvatura aqui. Ele não, ele só estica assim. É uma coisa que eu vejo que não tem nele. Ele fica só preso assim no pescoço, né, ocupando esse espaço, não tem como deixar alinhado aqui com seus ombros. E a construção dele, assim, até aparenta ser simples, fraca, mas eu gostei, é bem confortável. E tem sim uma robustez e um material que parece ser firme, sim. E esses são os pontos negativos, né, os pontos positivos. Um áudio flat muito bom, ele vai ser bom para jogos, para você ouvir música. Cheguei a usar ele também como retorno, ele foi meu monitor de áudio. Sim, o som é razoavelmente bom. E essas foram as minhas impressões aqui desse headset, as impressões prévias. Eu posso estar fazendo mais tarde um review mais detalhado dele e trazendo outras observações. Vou estar utilizando ele. E posso tirar dúvida de vocês aí nos comentários. É só comentar aqui na medida do possível. Vou responder todo mundo. E agradeço você que assistiu o vídeo até o final. Te convido a se inscrever se você não conhece e não é ainda inscrito aqui do canal. Se gostou do vídeo, deixa o seu like aí, o seu gostei. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau. Forte abraço.